Porque um bate-boca entre pai e filho terminou com um rapaz de 25 anos assassinado com golpes de canivete. O caso foi registrado no bairro Vila Nova, em Angelândia. Fantoni, essa ocorrência me chama a atenção para um problema social. Essa violência, ela está transcendendo a questão familiar, se é pai, se é filho, se é avô, se é primo. Você vai me contar desse caso, por favor. Que tragédia, hein, Fantoni? É, Nicomedes, e na hora que a gente verifica, pai mata filho a golpes de canivete. E aí a gente vai verificar a situação. Porque o filho estava armado, os dois estavam dentro de casa. Começou uma discussão, eles saíram para o quintal da casa. O filho pegou uma barra de ferro para tentar se defender, porque ele disse que não iria apanhar do pai de novo. E aí, Nicomedes, consta a informação de que o pai teria dito: eu não vou bater em você, eu vou te matar. E armado com canivete, aí houve o confronto, o pai tirou a vida do próprio filho, em seguida se limpou e desapareceu. Então a polícia de Angelândia está à procura desse cidadão, desse senhor que tirou a vida do próprio filho. E aí, vamos colocar o Curió para cantar. Diz que denúncia 181. A sua informação é importante. A sua identidade, não. Ajude a pessoa, ajude a polícia a localizar esse senhor transtornado, com certeza, por conta dessa situação. Mas aí vem a pergunta-chave. Por quê? Segundo as testemunhas ouvidas pela polícia, não havia indisposição ou qualquer motivo aparente a ponto de gerar essa situação entre pai e filho. Mas vamos aguardar, Nicomedes, a prudência de aguardar as autoridades, a localização desse senhor, e que ele conte com mais detalhes o que que aconteceu. Os parentes ouvidos pela polícia no primeiro momento, não surgiu nenhuma informação que justificasse, ou se é que pode ser justificado uma situação como essa, né? Ter um motivo para que um pai tire a vida do próprio filho. O pai foi feito para dar vida ao filho. Então vamos aguardar para ver o que aconteceu. Numa informação, nos primeiros levantamentos, a polícia não recebeu nenhum dado dos parentes, inclusive de uma testemunha ocular dos fatos, do que aconteceu. Essa discussão dentro de casa, depois vai para o quintal e resulta na morte do filho, por enquanto é uma incógnita, Nicomedes. Vamos aguardar o trabalho das autoridades na cidade de Angelândia. A minha fala é só essa. Aguardar os trabalhos da polícia de Angelândia. Eu não tenho mais nada para falar sobre esse caso, Fantoni. Você vai me desculpar. Eu tenho um amor muito grande pela memória do meu pai, né? Que eu perdi em 20 de março de 94. Tenho um respeito afetivo pela memória dele, né? Sempre que leio na minha identidade o nome dele, sempre que recordo algum momento com ele, eu tenho um respeito. É, e uma ocorrência desse naipe é de aborrecer. Eu sei que hoje a questão de respeito, de trato, mudou demais, né? É, com a evolução das coisas, do tempo, com as mudanças que a sociedade enfrenta, o respeito, ele foi deixado de lado, né? Alguém diz, foi de ralo, né? É, mas daí, pai matar filho, filho matar pai, ainda não estou conseguindo assimilar isso, não. Se você de casa consegue entender isso de forma tranquila, ok, não vamos brigar por isso, mas eu fico bastante triste com a ocorrência dessa envergadura. Meu Deus. Obrigado, viu, Fantoni? Meu Deus. Você em casa aí, se estiver perto do seu pai, dá um abraço nele agora aí. Vocês aqui da equipe, aqui é o Gabigol, manda mensagem pro seu pai, pro Nilson aí, ó. Fala, pai, o Nico pediu pra te falar que eu te amo. Você também, seu pai tá lá nos Estados Unidos, né? Manda mensagem pra ele agora aí. Você também, Lamonier, pode soltar aí a câmera. Pode soltar que eu não vou mexer aqui não, manda mensagem pro Edinho aí. Falou, pai, o Nico mandou falar que eu te amo. E você em casa, abraça seu pai que tá do lado aí. Vocês na equipe aí, ó, quem tem pai, manda mensagem agora aí pra ele. A Dani Werner, que eu sei que perdeu o papai. Isso eu sei. A Marcelinha, eu sei que tem um pai em vida. O Neri, eu não lembro. O seu Neri, acho que o seu Neri é de saudosa memória, salvo engano.
O Léo Porto, eu não sei. Alguns eu não tenho tanta intimidade, não. Manda mensagem aí pro seu pai. É, e fala pra ele, seu pai, eu te amo e... Eu escutei uma reportagem aqui, trágica. Mas que o amor prevaleça entre nós. Faz isso. Eu sei que em casa, aí dá um abraço no seu pai. Fala, ô pai, vai dar tudo certo, hein? Nada de canivete, nada de faca, nada de arma. Vamos tocar a vida pra frente. É, nós passamos dificuldade mesmo, pai. É difícil. Tem hora que não tem a carne. É, tem hora que tá faltando dinheiro pra pagar a luz. É, não tem dinheiro pra abastecer minha moto. Mas não vamos brigar por causa disso, não. Meu Deus.